Tudo bem com vocês? Estou de volta, professor Emerson, para quê? Trabalhar literatura, conhecermos novos autores, conhecermos novas histórias, viajarmos juntos para novos lugares e, por que não, vivermos muitos outros personagens. E para nós iniciarmos a nossa conversa de hoje, eu já trago uma pergunta para vocês, que pode ser uma pergunta até um pouco complicada, mas cada um de nós temos uma ideia. Por isso eu pergunto para vocês: o termo eterno, a palavra eterno, significa o que para você? O que você entende por esse termo eterno? E quando a gente fala em eterno, eu tenho uma outra pergunta para vocês: o que você gostaria que fosse eterno? Aí, pare um pouquinho, pense. O que você gostaria que fosse eterno? Vou dar um tempinho para você pensar e eu já volto. Então, pensaram a respeito do eterno? O que vocês gostariam que fosse eterno? Confesso para vocês que muita coisa, né, a gente gostaria que fosse eterno em nossa vida, né? Para a gente poder compartilhar aqueles momentos para sempre. Isso é muito bacana. É bacana nós pensarmos nessa questão do eterno, nessa questão do tempo. Nós temos falado bastante em nossas aulas com relação ao tempo, quanto tempo duram as coisas. Mas antes de nós entrarmos mesmo no assunto da nossa aula de hoje, eu quero relembrá-los de algumas coisas. Olha só, nós vamos falar de poema. E o que é o poema? O poema é um gênero textual escrito em versos. O conjunto de versos é chamado de estrofe. Isso é bem interessante a gente sempre lembrar. Então eu gosto de dizer assim, para ficar bem mais fácil. Eu vou chamar de verso. O que que são versos, professora? Eu não estou entendendo ainda. Os versos são as linhas que o poema tem. Tá? O conjunto desses versos, né, eu vou chamar de estrofe. Se o poema vai ter estrofe ou não, fica a critério do poeta ou da poetisa. É a pessoa que está escrevendo esse poema que vai decidir, que vai definir se vai ter estrofe ou não, quantos versos terá em cada estrofe. E claro que nós podemos encontrar poemas aí diversificados. A gente já falou disso. Nós podemos encontrar ali a estrutura, lembrando que o poema é a estrutura. A gente pode encontrar estrutura de diversas formas quando a gente fala de poema. E também os poemas podem ou não ser divididos em estrofes e, importante, podem ou não conter rimas. Lembram? As rimas, a gente observa as rimas onde? Pelo som. O som das palavras. O som parecido vai fazer a rima. Então, essa rima pode ou não ter no poema. Fica a critério de quem, novamente? Fica a critério do poeta, ok? É o poeta que vai definir. Não existe a obrigação de se ter rima. Então, se você é uma daquelas pessoas que gostam de escrever poemas, né? Quando está ali no tempo, observa uma imagem, acaba escrevendo um poema sobre alguma coisa, não precisa se preocupar com rimas. Você pode ser muito bem um poeta ou uma poetisa que faz os seus textos sem as rimas, uma característica sua, ok? Mas, já que nós estamos falando de poema, vocês já sabem que nós vamos falar de poema. E antes, nós precisamos o quê? Conhecer a nossa autora de hoje. E para nós lembrarmos, olha só, a autora de poemas
é uma poetisa. Lembram disso? Autora de poema chamada de poetisa. A nossa poetisa de hoje, a nossa autora de hoje, é bem conhecida, é a Cecília Meirelles. Cecília Meirelles, uma importante escritora brasileira, nascida lá no ano de 1901, né, e faleceu em 1964. Então, a Cecília Meirelles é uma poetisa brasileira, ela é bem conhecida, é uma poetisa muito estudada, tem poemas belíssimos e a gente vai conhecer um pouquinho da história da Cecília Meirelles. Olha só. Cecília Benevides de Carvalho Meirelles, olha que nome comprido. Nasceu no ano de 1901 e faleceu em 1964. Nasceu no Rio de Janeiro no dia 7 de novembro de 1901. Perdeu o pai poucos meses antes de seu nascimento e a mãe logo depois de completar 3 anos. Foi criada por sua avó materna, Jacinta Garcia Benevides. Então, ela já traz, a Cecília Meirelles já traz ali uma história bem triste. Perdeu o pai um pouquinho antes do nascimento e logo em seguida perdeu a mãe. A Cecília foi uma poetisa, professora, jornalista e pintora brasileira. Olha quanta coisa essa nossa autora de hoje já fez. Foi a primeira voz feminina de grande expressão na literatura brasileira. Isso eu quero chamar a atenção de vocês para isso que eu acabei de falar. Olha só, a primeira voz feminina de grande expressão na literatura brasileira. Para vocês perceberem a importância dessa nossa autora, né, essa nossa autora brasileira, para a literatura, o quanto ela contribuiu à literatura. Então pensem, você ter ali a primeira voz de expressão, e não é uma voz qualquer, é uma voz feminina, certo? Ela, com mais de 80, de 50 obras publicadas, com 18 anos, estreou na literatura com o livro Espectros. Novamente chamo a atenção de vocês. Olha só, mais de 50 obras publicadas. Mais de 50 obras. E ela, aos 18 anos, 18 anos, é uma pessoa muito jovem, estreou na literatura já com uma obra publicada, chamada Espectros. Eu trouxe aqui para vocês darem uma olhadinha, duas obras dela apenas. Uma é a Antologia Poética. O que é essa antologia? É quando nós temos a reunião, certo? A união de vários poemas da autora em um único livro. Então, esse livro aqui, Antologia Poética, da Cecília Meirelles, e trouxe também um poema que vai contar uma história. É uma obra muito conhecida dela, chamada Romanceiro da Inconfidência. Uma obra de bastante importância para a literatura brasileira, essa obra, que é, olha só, ele vai contar a história, mas ele é escrito em forma de poema, certo? Nós temos aqui os poemas para contar a história. Bacana, né? E também, claro, tenho aqui, isso aqui fica como indicação, porque está disponível nas bibliotecas, que são os 100 melhores poemas, olha só, os 100 melhores poemas brasileiros do século. Tem aqui, e é claro que quem não poderia faltar aqui nessa obra, os 100 melhores poemas, óbvio que não poderia faltar a nossa autora de hoje, a Cecília Meirelles. E já que nós estamos falando dela, o que vocês acham de nós irmos para um, apenas um, dos poemas dela? Esse será o primeiro poema que nós vamos fazer a leitura hoje. O poema que nós vamos ler, ele tem o título de Cântico 12. Ali em números romanos, certo? Cântico 12, da Cecília Meirelles. Acompanhem comigo a leitura. Olha só. Não fales as palavras dos homens, palavras com vida humana, que nascem, que crescem, que morrem. Faze a tua palavra perfeita. Dize somente coisas eternas. Vive todos os tempos pela tua voz. Sê o que o ouvido nunca esquece. Repete-te para sempre, em todos os corações, em todos os mundos. Esse é um pequeno poema da nossa Cecília
Meirelles, e a gente já começa a perceber como essa poetisa faz com que a gente pense, com que a gente reflita. E lembram lá do início que eu falei para vocês com relação à eternidade, ao que é eterno? Olha como ela já diz para nós, né? Para ser o quê? Para ser para sempre. Mas a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Só que antes eu tenho o quê? Eu trago para vocês umas curiosidade. E é claro que se tem curiosidade, o que é que eu faço? Eu conto para vocês. Trouxe uma imagem, talvez essa imagem vai remeter vocês aí a uma época, né? Uma época que nós já vivemos. Olha só que bacana essa imagem. Conhecem essa cédula de dinheiro brasileiro, né? Essa moeda brasileira. Conhecem essa cédula? Fez parte da vida de vocês essa cédula? Pegaram alguma vez nessa cédula? Aqui eu tenho a parte, né, da frente da cédula e depois a parte de trás, né, o verso dessa cédula. E chamo a atenção de vocês para quê? Para essa criança sentada com um livro nas mãos. Olha que bacana, né, o verso dessa imagem, essa criança sentada com o livro nas mãos. Nossa, professor, mas eu não estou entendendo. Você começou a falar a sua aula lá da eternidade. Depois você falou dessa nossa poetisa de hoje, dessa nossa autora de hoje, chamada Cecília Meirelles, e agora você está trazendo aí uma cédula, né? Claro que é uma cédula que hoje em dia não circula mais. O que é, na verdade, que está acontecendo? Olha só. O Cruzado Novo, que são essa cédula que eu trouxe para vocês, circulou pelo país do início do ano de 1989 até março de 1990. Além de nossa escritora, o escritor Carlos Drummond de Andrade também foi homenageado na cédula de 50 Cruzados Novos. Calma aí, professor. Peraí. Eu acho que pode ser que eu tenha perdido alguma coisa. Pode ser que eu não tenha observado a cédula direito. Vamos voltar? Olha só, eu tenho aqui o quê? Eu tenho a nossa autora, a Cecília Meirelles. E se vocês conseguirem perceber, aqui ao lado, bem aqui ao lado dela, eu tenho um trecho desse poema, a última parte do poema desse primeiro que nós fizemos a leitura. Por isso que eu trouxe para vocês como curiosidade, essa cédula que trazia ali o quê? Uma parte do poema. Tudo a ver com aquela criança, olha só. Tudo a ver com a criança que está fazendo a leitura. Então, lá, né, no finalzinho dos anos de 1980 até ali 1990, nós tivemos essa cédula homenageando quem? Homenageando escritores brasileiros. Não é bacana isso? A gente pegar ali e ver que tem escritores brasileiros. E não foi só a Cecília Meirelles, não. Além do Carlos Drummond, tem muitos outros escritores que foram homenageados, sim, nas cédulas, tá? As cédulas que circulavam na época. Então, é uma curiosidade bem bacana. Então, só lembrando, para vocês pensarem na importância dessa nossa escritora. Ela não só deixou, né, ali para nós, os poemas dela, como marcou presença também naquilo que corria pelas mãos das pessoas, na cédula de dinheiro. Nós vamos continuar e nós vamos reler alguns versos. Só alguns versos, nós vamos fazer a releitura desse poema que nós já lemos. Olha só. Aqui eu coloquei os números para vocês: 1, 3, 5 e 8, que são os números do verso, tá? Dos versos que aparecem, porque vocês podem perceber que aqui eu tenho o quê? Eu tenho esses três pontinhos que estão ali entre os colchetes, significando que uma parte do texto foi extraída, ok? Então vamos lá. Não fales as palavras dos homens, que nascem, que crescem, que morrem. Dize somente coisas eternas, sê o que o ouvido nunca esquece. Bonito. Muito lindo esses versos, né, gente? Quando a gente começa a perceber que a gente relê aquilo que nós lemos ali primeiramente, nós fizemos uma leitura primeira, mas quando a gente volta e faz a releitura
desses versos, a gente consegue perceber o quê? A profundidade da escolha dessas palavras, né, que a autora nos traz. E é por isso que eu convido você para quê? Para a gente refletir um pouquinho. Olha só, como podemos entender o sentimento transmitido pelo poema? Lembram? O poema, ele vai transmitir ali um sentimento. E como a gente consegue entender esse sentimento? Vou dar um tempinho para você pensar e eu já volto. Então, conseguiram perceber esse sentimento trazido pelo poema? Lembram? Lá do início da nossa aula de hoje, quando nós falamos dessa questão do eterno, o que é ser eterno. Então, vamos relembrar um pouquinho qual é o nome dado à voz expressa no poema. Nós já falamos sobre isso. Olha só, fiz a pergunta para vocês com relação ao sentimento. Mas quem está passando esse sentimento? É essa voz. Essa voz colocada ali no poema. Será que você lembra qual é o nome que recebe esta voz? Vou dar um tempinho para você escrever aí no seu caderno ou mesmo pesquisar nas suas anotações, que eu tenho certeza que você tem, e eu já volto para a gente continuar. Então, será que você lembrou das nossas aulas? Lembrou do nome que recebe essa voz expressa? Porque é importante a gente lembrar que, assim, essa voz colocada ali no poema não necessariamente é a voz de quem escreve o poema. Por isso que é importante, por isso que eu gosto de ficar relembrando e voltando a esse assunto. Mas será que, se você não lembrou, eu dou uma dica. É o eu o quê? Eu alguma coisa. Olha lá. O nome é a voz que expressa no poema, é chamada de eu lírico. Além de ser eu lírico, pode ser também sujeito lírico ou eu poético. É muito importante a gente ficar lembrando desses nomes, para a gente não falar assim, ah, porque a poetisa disse tal coisa. Não. Naquele momento, se você leu o poema, naquele momento não é a poetisa ou o poeta quem está dizendo aquela voz. Né, que transmite aquele sentimento, a gente chama de eu lírico, ok? Eu lírico. Caso você não tenha se lembrado, não se preocupe, faça a sua anotação para que depois, numa próxima vez, você saiba aí o eu lírico, essa voz do poema. Mas vamos continuar a nossa aula. Olha só, é comum encontrarmos nos poemas de Cecília Meirelles a melancolia, a fuga por meio dos sonhos, a consciência da brevidade da vida e a
velocidade do tempo. Olha só, lembra? Ainda hoje nós falamos com relação ao tempo, de como esse tempo acontece. E a Cecília Meirelles é uma pessoa, é uma poetisa que vai trazer também ali nos seus poemas essa ideia. E nós temos lá, ó, alguns temas. Também são abordados temas como o amor, a solidão, o tempo, a eternidade, a saudade, o sofrimento, a religião e a morte. Olha quanta coisa nós podemos encontrar nos poemas da Cecília Meirelles. Então ela vai trabalhar os poemas. Ah, professor, mas o poema não precisa ser de amor? Não, não precisa ser um poema de amor. Se você quiser escrever um poema sobre outro assunto, sobre outro tema, você tem essa liberdade. Então a nossa autora de hoje, ela trabalha com muitos temas, né? Um deles, claro, é o amor. Mas ela também trabalha ao mesmo tempo com o quê? Com a solidão, o tempo, né? Que é o tempo que a gente já falou, trabalha com aquilo que nós começamos a falar, que é sobre a eternidade. E eu fico tão curioso para saber de vocês, o que que vocês colocaram o que poderia ser eterno. Eu fico curioso, vocês sabem que eu sou curioso e eu realmente fico curioso para saber. E claro que ela vai trabalhar o quê? Saudade. Eu acredito que saudade tem tudo a ver com um poema, né? Às vezes a gente está ali sentindo saudade de alguma coisa e a gente cria alguns versos em nossa mente. Mas para a gente continuar a nossa aula de hoje, eu convido vocês para nós vermos algumas imagens. Essas imagens que eu vou trazer para vocês, elas vão fazer o quê? Elas vão introduzir o outro poema que nós faremos a leitura, também, claro, da nossa autora Cecília Meirelles. São três imagens. Eu só peço para que vocês observem essas imagens e pense: o que essa imagem está trazendo à sua memória? O que você pensa com relação a essa imagem? Quando você vê aquilo, o que vem à sua mente? Tem tudo a ver com o nosso poema. Olha só, nós temos a nossa primeira imagem. Se vocês estão lembrados, essa é uma imagem que vocês já conhecem. Nós já falamos sobre ela. E será que você viveu nessa época? O que esse objeto aí faz? Depois nós temos uma outra imagem também bem conhecida de vocês. O que será que isso traz? O que será que isso guarda? Isso guarda o quê? Esse objeto guarda o quê? E por último, para facilitar ainda mais a vida de vocês, olha só o que eu trouxe. O que é isso? Para que serve? Certo? Agora que nós já temos as três imagens, lembrando, essas três imagens, elas fazem o quê? Elas introduzem aquilo que nós vamos fazer a leitura. Mas antes de nós começarmos a ler, a partir da imagem, é claro que eu tenho o quê? Uma pergunta para vocês. Olha só, antes de lermos mais um poema de Cecília Meirelles, vamos tentar descobrir o título do texto. Vocês têm aí algumas letras. Essas letras estão embaralhadas e quando você conseguir desembaralhar essas letras, você terá o título do nosso poema de hoje. E não se esqueçam, as imagens são importantes. Essas imagens que nós acabamos de ver são importantes. Vou dar um tempinho para vocês e é claro que eu já volto. Thank you.
Então, conseguiram aí desembaralhar essas letras e formar o título do nosso poema? Precisou lembrar ali das nossas imagens ou estava fácil demais? Ou será que você conhece esse poema da nossa autora de hoje, Cecília Meirelles, com o título do quê? Com o título Retrato. Olha só, o título do nosso poema é Retrato. Claro que nós, antes de iniciarmos, nós precisamos fazer o quê? Pensar um pouquinho. Peguei ali um poema com o título Retrato. O que será que eu devo esperar desse título? Por isso, vamos pensar. Quais hipóteses podemos levantar a partir do título Retrato? Como assim, professor? A partir somente quando você lê ali aquele título Retrato. O que passa pela sua cabeça? Do que você acha que o texto, o poema, vai tratar? Qual o tema, viu? A gente já falou um pouquinho dos temas da Cecília Meirelles. Será que é amor? Será que é solidão? Será que é tempo? O que você acha? Quais hipóteses nós podemos levantar? Mais um tempinho para você e é claro que eu já volto. Então, conseguiram levantar algumas hipóteses a respeito desse poema? O que será que vai trazer, né? O retrato, tanta coisa que pode trazer. Vamos iniciar? Então, eu convido você a fazer a leitura junto comigo, desses belíssimos versos da nossa poetisa de hoje, Cecília Meirelles. Olha só. Eu não tinha este rosto de hoje, assim calmo, assim triste, assim magro, nem esses olhos tão vazios, nem o lábio amargo. Eu não tinha estas mãos sem força, tão paradas e frias e mortas. Eu não tinha este coração que nem se mostra. Eu não dei por esta mudança, tão simples, tão certa, tão fácil. Em que espelho ficou perdida a minha face? E assim termina curtinho, né? Esse poema da nossa autora Cecília Meirelles, ele tem ali apenas 3 estrofes, mas não é a extensão do poema que nos traz, né, ali o conteúdo. O que essa nossa autora traz de reflexão a respeito da nossa vida? Olha só, lembram? Ela faleceu lá em 1964 e hoje,
Hoje, a gente consegue fazer a leitura desse poema e perceber muitas vezes que eu posso ser aquele eu lírico. Não é interessante isso? Lembra? O eu lírico, a voz que é dada. Então, esse poema da Cecília Meirelles, ele é de uma profundidade muito grande. Nos faz refletir muito e sobre muitas coisas. Só ali falando do retrato. Mas então, gostaram desse poema Retrato? Sim ou não? Eu sempre gosto de dizer assim para vocês. Vocês têm todo o direito de não gostar, tá? Vocês não precisam ficar preocupados com isso. Você pode não gostar. Talvez ali, naquele momento, aquele poema não te chamou a atenção, tá? E se você gostou, por que será que você gostou? Lá no início, quando a gente falou do título, eu pedi para vocês levantarem algumas hipóteses do que poderia ser tratado no poema. Será que você pensou nessa questão do retrato, né, da pessoa assim se vendo em um retrato? E quais aspectos você abordaria de seu retrato hoje? Hoje. Vou dizer que hoje você vai pegar uma foto sua e vai olhar aquela sua foto. Quais aspectos seus você abordaria? O que você falaria para o seu retrato? O que o seu retrato falaria sobre você? Por isso, eu convido vocês para nós refletirmos um pouquinho sobre isso. Olha só, quando você olha para o seu retrato, quais mudanças você percebe? Eu vou dar um tempinho para você olhar o seu retrato e aí perceber essas mudanças. E eu já volto para a gente continuar. Então, eu fico curioso para saber aí o que você percebe de mudança. E claro que olhando para esta imagem que aparece para vocês, sou eu, tá, gente? Vocês conseguem perceber que muita mudança aconteceu nesse período, desde quando essa imagem aí foi tirada, desde quando essa foto foi tirada até os dias de hoje, muita mudança aconteceu. Não somente mudanças físicas, mas também muitas mudanças psicológicas, mudanças de comportamento, muita coisa aconteceu. E agora, olha só, nós vamos ampliar um pouco nossas possibilidades de interpretação. A gente fez a leitura daquele poema Retrato. Mas agora a gente vai ampliar a interpretação, porque até agora nós estamos falando de retrato de uma única forma. Por isso eu trouxe para vocês algo para a gente conversar a respeito. Olha só, lá no dicionário, olha só, esse aqui é o dicionário online de português. Então depois, se você quiser, procure lá o dicionário online de língua portuguesa que você vai encontrar. Eu trago aqui a palavra retrato. Primeiro, qual é o significado de retrato? Substantivo masculino. Primeira coisa que vem aqui dizendo é uma fotografia, imagem que reproduz algo ou alguém. Imagem feita a partir de uma câmera. Acabou de tirar um retrato da paisagem, é o que nós temos como exemplo. Então, quando a gente fala retrato, encontro essa descrição. Alguma coisa relacionada a uma imagem, imagem tirada de uma câmera, não necessariamente somente aquelas câmeras, né, como aquela que apareceu lá nas imagens. Hoje em dia, nós temos aí com a tecnologia, nós temos celulares que tiram
né? Nós podemos tirar esses retratos a todo momento e guardar. É muito mais fácil de guardar essas lembranças. Ok. Professor, mas você disse que ia fazer a gente, né, pensar em outra coisa. Claro, por isso eu trago para vocês uma outra palavra. Olha só. Eu trago para vocês retratar. A palavra retratar é um verbo, certo? E traz assim, ó: desculpar, retirar o que foi falado, pedir desculpas ou voltar atrás sobre o que foi dito. Aí nós temos um exemplo: retratou os comentários racistas, retratou-se das ofensas proferidas, né? E depois, de novo, corrigir, dizer novamente o que foi falado por engano. Então, como exemplo, retratou o argumento. Ok, professor. Retrato, né, a fotografia. Se retratar ali, né? Pedir desculpas, rever aquilo que foi dito. Tá, mas o que que isso tem a ver? Por isso que nós estamos fazendo o quê? Nós estamos ampliando a nossa interpretação. Olha só. O verbo retratar na primeira pessoa do singular, quem é a primeira pessoa do singular, professor? Primeira pessoa do singular, eu, certo? No tempo presente, do modo indicativo, é conjugado como eu retrato. Olha só, retrato como imagem, como a fotografia. E retrato como verbo, eu retrato. Professor, ah, eu acho que pode ser que agora eu esteja entendendo o que você está trazendo para nós. Claro, por isso eu convido vocês para nós pensarmos. Sabendo das diferentes significações para a mesma palavra, qual é a palavra? Retrato. Qual delas você acha que mais se encaixa no poema? O retrato fotografia? Ou você acha que é o retrato de se desculpar, de voltar atrás de alguma coisa? Vou dar um tempinho para você pensar, refletir, relembre aí o nosso poema, pense bem nessas duas significações e eu já volto para a gente continuar. Então, conseguiram aí analisar essas duas formas de pensar a mesma palavra? Engraçado, né? Como quando a gente para, reflete, pensa em muitas outras possibilidades que uma única palavra nos dá, nos faz refletir e até mesmo, em alguns casos, vermos o mesmo poema com outros olhos. Não é interessante isso? Olha, quando eu falo para vocês que a literatura, né, esses textos literários nos permite muita coisa, e uma delas é o quê? É viajar nessas histórias. Justamente por quê? Porque nos dá essas possibilidades. E eu convido vocês para nós relermos um trecho, o último trecho do nosso texto, né, do nosso poema. Em que espelho ficou perdida a minha face? Como você compreende esses versos? Olha só, pensem bem, porque agora a gente já sabe que nós temos o quê? Nós temos duas formas de pensar a mesma palavra, somente por esses dois últimos versos, somente por eles. Como é que você entende? Como que você compreende isso? Vou dar um tempinho para você e eu já volto. Thank you.
Então, como você já me conhece, você sabe que eu fico muito curioso, porque eu sou uma pessoa curiosa, eu fico muito curioso para saber como vocês compreendem, né, esses versos, porque eu, particularmente, eu acho esse poema Retrato da Cecília Meirelles um poema muito profundo. E esses últimos versos dela, quando ela diz: "Em que espelho ficou perdida a minha face?", quando eu penso daquelas duas significações para a mesma palavra, né, eu fico pensando aqui nesse eu lírico. Onde será que ficou realmente essa face? Será que ficou no retrato da imagem? Ou será que ficou no retrato de não ter sido retratada? Ou seja, de alguma coisa que deveria, né, que saiu ali sem querer, de pedir desculpas. Então, sim, ela está olhando, né? A gente acredita que esse eu lírico olha ali para o retrato, vê as suas mudanças físicas, mas ela se questiona: onde ficou perdida? E também, claro, o que será que se perdeu nesse período? Lembram lá no início que eu havia dito para vocês a respeito de, se fosse para vocês falarem da infância de vocês, como vocês falariam? O que deveria ter nesse poema sobre a infância de vocês? E por isso, como vocês já sabem, o que você acha de se inspirar em Cecília Meirelles e escrever um poema sobre as suas mudanças? Olha só, sobre as suas mudanças. Lembra? O que que você vai fazer? Você vai ter que puxar lá na sua memória, na época que você era criança, e perceber as suas mudanças. Que mudanças ocorreram? A nossa autora, Cecília Meirelles, ela mostrou ali muitas mudanças, né, que aconteceram: as mãos, o coração, até mesmo a face. Mas e para você? Será que foram só essas mudanças que aconteceram, ou muitas outras mudanças também acompanharam vocês durante esse processo? E se vocês estão lembrados, quando nós mostramos ali a minha imagem, vocês viram que muita coisa mudou, né? E não somente a forma física, mas muitas outras coisas mudaram também. E óbvio, é óbvio, que quando eu convido você para escrever, para fazer as suas ideias, é óbvio que eu quero conhecer as suas criações. Por isso que eu peço: mande sua criação para a gente fazer a leitura, para a gente conhecer um pouquinho do seu lado poeta, do seu lado poetisa. E por isso você faz o quê? Se você apontar a sua câmera para esse quadradinho aí, para esse QR Code, ele vai direto para o nosso e-mail. E ali você pode enviar os seus poemas. Não precisa ser só um, você pode escrever muitos outros. Ah, professor, eu gostaria sim de mandar um poema para vocês, mas eu não queria falar das minhas mudanças, eu queria falar sobre outra coisa. Não tem problema, pode mandar também. A gente recebe os e-mails de vocês com muito gosto. A gente gosta muito quando vocês mandam e-mail. E qual é o e-mail? É o literatureja@gmail.com. Então, você pode mandar quantos e-mails você quiser sobre poemas, sobre outros assuntos que tratam da literatura. Pode inclusive sugerir a leitura de muitos outros textos. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Por hoje eu fico por aqui, mas é claro que eu volto para o nosso próximo encontro. Até lá!